O SENAR, Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, em parceria com a Prefeitura de Rosário, através da Superintendência da Pesca, realizaram na última semana um curso preparatório de 4 dias para mulheres marisqueiras da comunidade de Itamirim. E no último sábado foi dia de colocar em prática tudo aquilo que aprenderam, como explica a representante do SENAR, a professora engenheira de pesca Fabiana. É um curso que apresenta 32 horas, ou seja, 4 dias de curso, onde nós temos aqui as nossas alunas aprender algumas técnicas de conservação do pescado, aprender inclusive aproveitar a matéria-prima, tanto para obtenção de filés, obtenção de hambúrguer de peixe, algumas espécies inclusive tem na região aqui de Rosário, tá? Como corvina, como inclusive espécies de cultivo, como panga, tilápia. Aproveitamos espécies representando os mariscos, a exemplo, o sururu, né? Sururu de água doce, que pela primeira vez eu encontrei aqui na região. E tivemos a oportunidade, inclusive, de fazer a transformação desse resíduo, que esse curso, ao meu ver, é de super importante. Inclusive, essas cascas, nós encontramos em bastante lixo da região, sendo lançadas de forma desordenada, porque o que é comum nas comunidades pesqueiras é ir capturá-lo, faz um paletó, que é um prato, né, tradicional, e muitas das vezes descarta no ambiente. E a proposta seria justamente a gente tentar aproveitar espécies de sururu, tanto marinha quanto de água doce, e aqui nós temos a de água doce, que se for, você for comparar, é quase um palmo, bem grande, não é? Então, nós tivemos a oportunidade, inclusive, de obter o pó do sururu de água doce, que é um produto, inclusive, semelhante ao pó da ostra, que é muito fácil também a obtenção, que pode ser utilizado na alimentação, usado em vitaminas, preparo de alimentos de modo geral. Sandra, superintendente de pesca de Rosário, fala desse que é o primeiro grupo de marisqueiras do município. Em primeiro lugar, quero agradecer a presença de todos e de todas, né? E também agradecer ao nosso prefeito pela oportunidade, por estar valorizando uma equipe, né, um grupo de pessoas, no caso os pescadores, e hoje nós temos aqui o nosso grupo de marisqueiras, primeiro grupo de marisqueiras do município de Rosário, né, que é aqui do povoado Itamirim, e que hoje está assim, dando pontapé inicial, né, com esse curso trago pelo SENAR, em parceria, lógico, com o município, né, município de Rosário. Agradecer aqui a parceria do nosso grande amigo Walter Costa, meu secretário de Agricultura, né, e agradecer principalmente ao nosso prefeito por estar abrindo essa, oportunizando essas pessoas, porque isso aqui é empoderamento. Empoderamento dessas mulheres, né, que hoje elas podem dizer que são empreendedoras. Né? E nós temos hoje, chegando aqui, o segundo festival de turismo, e que eu sei que com esse curso vem agregar mais valores. Das iguarias, elas conseguiram fazer pizza de jejum, linguiça de camarão, coxinha de camarão, hambúrguer de corvina e também quibe de sururu da água doce, que inclusive eu vou aproveitar para provar essa iguaria. Muito bom! Uma delícia! Participaram do curso 14 mulheres e um homem, que com técnicas que aprenderam, podem mudar a culinária de suas casas e também gerar uma renda extra com as vendas dos produtos. Para mim, representa tudo, porque de começo a Sandra, quando me chamou para a gente estar organizando tudo isso, bem dizer, a gente não acreditou, entendeu? Foi aí que a gente foi e graças a Deus chegamos à final do nosso curso, entendeu? E onde a gente aprendeu muitas coisas boas, inclusive do sururu. A gente preparou hambúrguer de corvina, entendeu? Que é uma... Pra lanchonete, né? Quem tem, né? Que é bom. Chama a Jó pra preparar tudo. E pra gente, quer dizer, eu tô grata. Esse curso, ele representa e vai representar muito nas nossas vidas aqui no Itamirim, né? Pois as técnicas que nós aprendemos no curso
nós não sabíamos. Muitas das vezes, coisas que a gente fez aqui com as técnicas do curso, a gente não saberia fazer, como o hambúrguer que foi feito com a carne da corvina. Aqui tem o quibe que foi feito com sururu da água doce, que inclusive a professora já falou sobre ele, que ninguém dava valor, né? Nós transformamos em um quibe. Tem a filetagem que a professora nos ensinou, tem várias técnicas que nós não sabíamos fazer, né? A gente aprendeu, porque no interior a gente só sabe fazer de uma forma, né? Só sabe comer frito, assado ou cozido, né? E aqui com esse curso a gente aprendeu outras formas, outras técnicas de fazer isso, que inclusive para a gente pode render uma extra, né? Uma graninha para a gente.